Fala rapaziada da Dash, beleza? Mais um videozão aí pra vocês. E hoje a gente tá com uma joia aqui, Silverado 2024 High Country. Essa daqui é V8 360 cavalos, pessoal. Gasolina. Vou mostrar pra vocês o tamanho dessa caminhonete, a tecnologia, cara, surreal. E hoje a gente vai pôr um difusor de 3 polegadas, tá, pessoal? Pra ele abrir, né, no controle remoto e no aplicativo quando ele quiser um ronco de verdade, para suar esse V8 pra fora. E quando ele fechar vai ficar original, tá, pessoal? Ela já tem um ronco original bacana, né? Um V8 não tem como não ter, mas tudo tem como melhorar, beleza? Não vai mexer na parte de reprogramação, nada disso, ele não quer. E esse é o carro do uso do dia a dia dele, tá, pessoal? Tá com 44 mil quilômetros e ele diz que quem tem dó é violão e usa pra tudo, pessoal, pra viagem, pra trabalhar. Inclusive ele vai tentar me mandar uns vídeos aí que ele tava rodando esse final de semana lá no Areião, tá? No Aras dele, então vamos aí, acompanha a gente, se inscreva, curte, compartilha, vamos mostrar todos os procedimentos e um pouquinho dessa caminhonete que é muito bacana. Se vocês gostam, você imagina eu aqui, tá, pessoal? Vamos lá. Aí, pessoal, ela tá meio sujinha, como eu disse pra vocês, ele aproveitou aí nesse final de semana para dar uma brincada, né? Ele colocou o pneu Yokohama Geolander aí AT, lá dos nossos parceiros Spider, tá, pessoal? Esse é 33, né? Não, 35 por 12,5, aro 20. Muito bacana esse pneu, não tem nem o que falar. Eu utilizava, né, na minha caminhonete Yokohama, agora eu tô com X-Bri, X-Brutus, como vocês quiserem chamar. High Country, tá, pessoal? Essa caminhonete aqui, ela tem o estribo retrato de fábrica. Vou fechar aqui pra vocês verem, ó. Foi. Abriu, tá, de fábrica. Não foi ele que colocou. Tá passando o caminhão do lixo aqui. Olha lá, 44 mil quilômetros, tá, pessoal? Vou dar aqui só meia chave pra vocês verem, né? 44 mil quilômetros, pessoal. Multimídia. Cara, caminhonete impecável, né? Difícil falar alguma coisa. Tem esse, né, o porta-luvas aqui, né? E braço também muito bacana, tá, pessoal? Muito gigante, né? Não tem nem o que falar. Espaço interno dela tem esses detalhes aqui, né? Esses apliques de madeira. São todos da Bose, né? Difícil ter alguma crítica de uma caminhonete dessa daqui, desse porte. Muito bacana. Tô mostrando pra vocês, pessoal, porque vocês gostam, tem curiosidade em ver, né? Ó, recolheu. O difusor vai ficar antes, né, do escapamento aqui em Y, porque aqui vem 2 abafadores, né? Então, para ficar bacana, abrir aqui a caçamba pela própria chave. Muito bacana, já vem com essa proteção, né, de fábrica aqui, que devia ser obrigatório nas picapes médias também. Muito bacana, pessoal. Vamos lá, vou mostrar para vocês aí um pouquinho do nosso serviço e também o ronco, que eu sei que é o que vocês querem ver. Aí, rapaziada, difusor Full Inox 304, 3 polegadas na Silverado. Pode abrir no aplicativo. Aberto. Fechado. E no controle remoto, pessoal, ó. Aberto. Fechado. Show de bola. Aí, rapaziada, vamos dar o cold start dela aqui. Difusor tá fechado. Pode ligar. Difusor tá fechado, tá, pessoal? Vou abrir aqui pra vocês verem, ó. Deixar ela esquentar, chegar na temperatura, a gente acelera, tá, pessoal? Mas, ó, silenciosa, original, com ronco esportivo. Show demais. Aí, rapaziada, pra vocês verem a Silverado, tá com o difusor fechado, pode acelerar. Difusor fechado, vou abrir aqui em um clique. Pode acelerar. Top demais. Aí, pessoal, tá aqui na temperatura ideal. Vou ligar aqui para mostrar para vocês, pessoal. Por dentro, tá? Tá com o difusor aberto. Vocês já perceberam aí só na primeira partida, né? Vocês percebem que ela já tem um ronco, né? Motor V8 bem forte, não tem nem o que falar, tá? Então, para vocês verem fechado, né?
Motor muito forte, ronco bonito, mas com o difusor aberto. Show demais. Ficou bom? Dá uma acelerada aí, Fábio. E ó, fecha pra você ver. Aperta aí no botão, aperta no botãozinho. Deixa ele fechar, pera aí. Apertar aqui, ó. Fechou. Original. Aperta e segura. Aí, foi. Primeira voltinha. É, ainda pega o pneu de tão grande. A primeira voltinha aqui com o Fábio. É disso que eu tava falando, gurizada. Ave Maria. Agora sim, né? Aí é vida, hein, Ricardão? Agora é vida, hein, Fabião? Ó. E ó, pessoal, só pra vocês verem, ó, vou fechar aqui, ó. Tá? Fechei o difusor original, Fábio. Sem vazamento nenhum. Originalzinho, ó, vou abrir novamente pra nossa alegria. Esse motor merece, né? Motorzão V8 desse sem barulho. Ah, pô. não tem como. Você vê que a gente colocou bem lá atrás, né, Fábio? Não incomoda nada aqui dentro. Tranquilo. Tranquilo, não vibra. Pode descer aqui, Fábio. Já era difícil do pessoal não enxergar, agora escutar também não vai ser um problema. Cara, é louco, é louco. É hein? top, né? Nossa Senhora.